Olá! Neste vídeo, vou mostrar as novas funcionalidades que introduzimos no Audacity 3.2. Para aqueles que utilizam Audacity para a produção de áudio como podcasters ou voiceover, estamos orgulhosos em anunciar que Audacity agora suporta efeitos em tempo real para VST, Audio Unit, LV2 e LADSPA. Para os que não estão familiarizados com o poder dos efeitos em tempo real, eu explico. Nas versões anteriores, se você aplicava um efeito numa faixa, ele iria alterar o áudio de uma forma que não permitia ser modificado mais tarde. Se você não gostava do efeito que aplicou e quisesse alterá-lo, você tinha de desfazer até estar tudo removido e depois reaplicar o efeito novamente. Isso limitava a eficácia do Audacity para projetos maiores contendo múltiplas faixas, onde é apenas natural precisar ajustar efeitos durante o processo de produção. Mas agora, com a adição dos efeitos em tempo real, você pode fazer alterações em qualquer momento. Para aplicá-los, selecione este botão Efeitos, que abre uma barra lateral e permite especificar os efeitos que pretende usar. E se quiser adicionar efeitos para uma faixa diferente, basta selecionar a faixa e a barra lateral irá atualizar. Utilizando esta barra, você pode reorganizar efeitos, silenciá-los ou removê-los em qualquer momento no seu projeto. Se você for novo no mundo dos efeitos em tempo real, esta opção para obter mais efeitos irá levá-lo para um novo manual online, onde nós fornecemos links para alguns dos mais populares plugins gratuitos. Tudo o que você precisa fazer é instalá-los e eles irão aparecer nesta lista. Junto com a edição não destrutiva, que nós incluímos no nosso lançamento anterior, o Audacity é agora uma ferramenta de produção de áudio altamente capaz e poderosa. Algumas das definições de áudio que eram mostradas nestes menus suspensos foram combinadas num só botão de definições de áudio, e combinamos estes quatro componentes para medição e definições de volumes em componentes inteligentes que ocupam menos espaço. E se olhar de perto, irá ver uma outra nova funcionalidade que temos orgulho de integrar ao Audacity. A habilidade de compartilhar os seus arquivos de áudio gratuitamente, utilizando nosso novo serviço online, o audio.com. Esta funcionalidade permite rapidamente exportar e compartilhar o seu áudio utilizando um link especial. Com estas novas capacidades, o Audacity pode agora ser a sua solução completa para gravação de áudio, edição de projetos e compartilhamento do seu trabalho com outros. Se quiser ser notificado sobre o que está por vir, inscreva-se no canal oficial do Audacity. Muito obrigado e se cuide!